Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar, à luz do céu profundo, fulgura só Brasil, florando a América, ilumina o sol do novo mundo. Sobre a terra mais garrida, seus sonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida em teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, que amor eterno seja assim.